E que coceira danada! Até parece que eu não tomei banho! O quê? Já tá no ar? Já? Já? Olá, você! Onde você está? Ah, aqui. Olá, você! Começa agora o CCL News com seu repórter diário, Diego Jones. Voltamos a falar com o nosso repórter Mirim, Felipe Portolã, com as novidades lá do Aquário de São Paulo. E aí, Felipe? O que a Vanessa vai mostrar pra gente hoje? Vai, é com você daí, Felipe! De Jones, estamos em frente aqui ao tanque do ratão do banhado. Vamos perguntar algumas coisas agora para a nossa guia. Qual é o nome? Por que ele chama assim? Ratão do banhado? Na verdade, ele é um mamífero, né? O segundo mamífero aqui do aquário. Ele tem o nome de ratão porque ele tem um rabo parecido com o rabo de um rato mesmo. Vocês estão vendo que parece que ele está se coçando? Esse animal, ele tem na bochecha dele, ele tem um óleo, que ele pega esse olhinho e espalha no corpo para ajudar a nadar. Então ele está espalhando o óleo no corpo, que ajuda ele a nadar e ter o pelinho sempre limpo. E de quanto tempo, em média, ele vive? Então, o ratão deve viver em torno de uns 35 a 25 anos. Varia muito do animal. Interessante. Então, Vanessa, onde é que ele gosta de viver? Qual é o habitat natural dele? Então, esse animal ele encontra na Mata Atlântica, então ele gosta de fazer as tocas na beira dos rios, por isso que ele gosta de nadar. Além desse olhinho, ele tem no dedo uma pelinha que ajuda a nadar, assim como o pato. Então, ele nada bastante. Qual é o peso que ele pesa, geralmente? Então, esse animal ele pode chegar a 90 centímetros, né, de cabeça à ponta do rabo e pesar uns 9 quilos, mais ou menos. Agora é com você, De Jones. Vejam só! Um rato que cuida da higiene. E você, já tomou banho hoje? Já escovou seus dentes? Lavou as mãos para o almoço? Então, bom apetite! Meu nome é Jones, Diego Jones, para o CCL News. Ai, olha, agora vai aparecer meu nome na tela. Olha lá. Ah!